Tem Coffee Notícias. Vamos começar. CBA Television cuidadosamente está preparando a informação e seu programa na P13 Pabo para não te sacar de tal maneira que está fazendo dano nabo. Mas sim para ter bom informar, para focus bom para inter e dia. Tem ponto mais interessante também. Ele disse: We need Hornwell Mutfuller, Hansley Martina, Fundação Correge. Anha den, anha do, vou na rádio, na televisão, den notícia, mostrando a importância, quase rogando nós para fazer o que nós podemos fazer na nossa casa. Para essa situação, agora aqui, que tem, que está espantando, que está sobre um põe essa aqui, um põe essa aí, ou botem mais caro, para ser também produto na Cuba, para Colômbia, Venezuela, para ser produção local, mas está suave, ou nós não está escorrer. Então, eu não sei conversar com ele sobre tendo que se escutar isso aqui. Então, já acaba tá sacando vantagem, mas ele não planta, se minha cresce, não está cosechando. Mas o interessante está também a aceitação na Aruba. Na Aruba, eu mando invitar como orador, um dia orador na de nan atividade para fomentar a população, para mirar a importância de manos a la obra na mesma planta, o mínimo que não pôr para na mesma uso. Ansi, bom menino. Sim, contame como vai. Contame como vai na Aruba, por aí. Bom, me tocou pensar na Aruba, vai óbvio bom. É que na Aruba, eu quero evitar como onde eu rodou, não? Da área 2016, de setembro, no projeto Green Education Symposium. Então, é que lá, me tocou pensar que eu vou coordenar esse aí, Green Education Symposium, da naquela é que lá recomendar para... Ministério da Agricultura de Aruba para evitar-me como onde eu oradora para me estar em Ana. Passou, parece que o Ministério da Agricultura de Aruba tem anos de seguir nos Caba. Então, não sei bem como está com o nome já também na Aruba. Então, depois, não invitar-nos, não? Recomendar para o Ministério. E, nós temos visto que o dia de 2016, o simpósio tomou lugar de 5 de setembro. Para 9 de setembro, que é o dia 9 de abril, então tem orador de Aruba, orador de América, orador de Haiti, orador de Guiana, então a mídia para o sul de Kosovo. Então, nossa tarefa estava a conscientizar estudantes de Aruba para o valor da agricultura. Então, já março noite também estava a uma oportunidade para. Maior em geral também por Abini, então nós temos uma informação maior também. Que me diz, estava tendo um tipo de diferença entre a informação que estamos dando maior e a informação que estamos dando estudiante. Então, nós temos visto que ela vai ao Pibon, ela vai ao Pibon, nós temos visto depois, foi tempo, e nós temos que, em 2007, praticamente nós temos visto como 5 bilhões de metros. Nós temos que nos lançar uma comissão de agricultura e também tempo nós temos o honor de fazer visita cerca do primeiro-ministro Mike Eman, tempo nós temos visita com a comissão. Nós temos que também nós temos que dar contato a ela, então assim nós vamos seguir, agora que nós estamos aguardando, o governo não vai sentir. Então, próximamente, temos que ter fim de março, nós lutamos bem para nós prosseguir, quando nós vamos seguir com estudantes de Aruba, então é maior na general. Agora, nós aqui na Kosovo, agora que também é de mesma hora, é a importância de portar a escuta o que botava na mesa. Quando nós vamos fazer bom uso de momento que tem agora aqui, para nós mostrarmos o que é o por, com facilidade. É difícil para botar o mês. Não, é muito difícil. Da mesma coisa, uma visa é estudante na Aruba, uma visa é maior na Aruba também, é maestro na escola também na Aruba, mas explica lá, estava sombra, mas explica lá que nós gosta de focar riba lo que não por. De como se vai focar riba lo que se por. A grande sumida por trás também da charla na computadora, senta na boca, não está? Sim, sim, também plantação na casa. Plantação na casa, computadora. Sim, muita gente escolta bem na nossa caminha. Ok. Sim, sim. Então, qual é a reação de muita gente escolta? Óbvio bom. Para a sombra, é que a muita gente está ganhando uma impressão correta, diferente para o que está a agricultura. Para a sombra, sempre vai
é muito na aqui da conscientizar com o plantamento de fruta dura está trabalho educativo, está trabalho com chaplin solo caiente, está trabalho para gente muito na bobo, afinal trabalho de nível a dentro funciona um nível a bom, acaba a coisa está completamente contrário. Então me suscoso para explicar estudante na rua também, para sombra se boa bom. A agricultura que tem função de mais importante no mundo. De como se você não come. Sim, sim. Se você não tem comida, você não vai fazer nada. Não vai trazer piloto, não vai trazer doutor, não vai trazer nada. Então, eu estou correndo na rua, me está explicando, estudando na rua, para me passar de corso e chegar na rua, me sair de um avião. Sim. Então, o piloto está correndo avião aí, está manejando avião aí. Agora, se o piloto aí não come, se ainda tem agricultura, se ainda tem um agricultor, se ainda tem um queiro para sorver o piloto e tem a comida, o avião está caindo na caminha, não? Sim. Então, chega a rua. Sim. Então, se não está consciente, está estudiante, não come maior, para não pôr bem bem. Então, não sei só, nós estamos dando algum exemplo também. Temos que falar, o que é bom, pensa bom, acorda. Quanto português não? Na Igaruba, novo. Na começa com um chapi de conuco. A vaga de na mini marca com um gosto, está de chapi na começa de conuco. Sim. Separando entrador, etc. Até para crescer. Para na começa um caminho. Na começa de cadena mais essencial de vida. Sim. Então, interessante também, tá, acorda dia, nosso amigo Chimilha está para trabalhar. Telepátria. Saludo para Chimilha. Eu sou essa. Sim, nós acorda como vai chegar para uma pessoa se está disposto para trazer a inteira para produzir isso. Então, me acorda com essa. Ele diz: não, me sinto bem trazer coisas. Me sinto bem barco, bem cumprir com ele. Me sinto com dois, três florinhos, bem cumprir com a barco. Ela me dá com o papo, tinha dois, três florinhos. Vou começar a ganhar um caminho. Tá? Sim, sim. Quer dizer, é a essência de que. Bom mesmo para procurar para porque come off e produzir sem para boa se outra coisa é sem nota seca não. Então é que o povo visto nosso um ponto de vista totalmente de onde começou o ar do que está para também ativar com é cultivo na casta. Para mim vai nada. La gama toh do não faz bem não é elogio na parlamentar na parlamento. Sim. Passou só tomou nota que por fim na a reparar realizar o valor verdade. De tratamento verdade. Então por fim não vou abrir não sim pero um cosico tá lamentamos que agora tá foi 2007 não está conscientizando não está conscientizando o governo turno tanto espertamento de um show mundial de comida tá explica que milhões de gente morrendo para anha, por motivo de escassidade de fruta e verdura, etc. E você está esperta também, que pode vir um momento com nós. É que será só sí. Um copo passa, que nós não temos comida. Nós não temos comida, assim. Nós temos comida. Então, não sei só, Venezuela esperta na grande ocasião acaba. Sim. Não de maneira suave, mas Venezuela esperta. Quando nós temos comida para na mesa. Não sei só. De uma palavra mais neta, tempo Chávez está na vida, não? Chávez, o consul venezuelano, da consul aqui, não? Chávez, tem Chávez, da presidente, não oferece o governo de consul de turno aí 50 becas. Que é para estudiar, para estudar na Venezuela por nada. Então, foi uma hora que o N aí vem com uma coisa assim, né, papo? Vamos começar a pensar. Quando que você vai mesmo produzir, você vai fazer fruta e verdura, você vai um dia, você vai mandar mais. Consola ninguém. É governo tu não tem a ninguém. Não ninguém. Então, meto com isso. Nós por buscar fruta e verdura, onde é conosco? Se é que nós trabalhamos na planeta Vênus, com Pluto, com Mars e tudo. Pero tem um perigo. Um perigo mais grande mesmo na nossa comunidade atual. Um perigo que o mundo inteiro está alertando. Nosso consumidor não. Que o governo não para quieto na gente.
é perigo, tá? É parte de manipulação de comida. Sim. Manipulação de siminha. Sim. Então, aí é o momento que nós vamos... Essa é manipulação tem de ver que é executar geneticamente por homo de 30, tem composição de siminha para produzir mais comida, ganhar mais sem. Para alimentar-nos. Sim, para ganhar mais sem, então é coisa de ser malícia para comer. Sim. Também não também tem, também passa sem consequência de nossa saúde. Também tem malícia na comida. Nós estamos promovendo o inseticida com pesticida. Se você ir para pesticida de princípio, não está bom, acaba. Então, bandeje, tem uma lei que está visa, tem uma lei que está por usa inseticida ou pesticida de planta de mata, de fruta de madura, assim. Tem um lag, tem um tempo, tem um lag, tempo, passa, que é para efeito pouquita, promete para cosechele, para poder vendê-le. Quem está controlando isso aí? Yes. Então, o que passa? O biaco tinha assim, tanto demanda, o descarregar de fruta e verdura, aí a fonte que te mandei para a boca. Então, o que você está ocasionando? Suco alto, pressão alto, diabetes, etc. Então, tu sabe como ele tem diabetes, consequência está, o dá para perder a pia. Sim. Então, nós estamos tomando nota com um senhor que está plantando na Porto Rico, como preocupar está com as coisas de inseticida com pesticida. Lá, nós vamos mandar manipulação de siminha. Sim. Botar em água, a planta está crescendo grande. A fruta está grande. Sim. Também está crescendo malícia com o paco nele. A coisa mais pior tá, é manipulação de vitamina. Não. Agora que tem o vitamina, mas expliquei a OPN para não cumprir coisa. Né? Tem alguma vitamina, botar em color blow, porque samba é malha pele, acho que é color blow. É só nada tira ali, sim, sim. Hierba, com plantação. Não, tem que estar para proteger a terra para evitar o caiente. Sim. Pensei que botar em blow grande, mas se não é chiquito, se não é rondo. Se não é blow, me conhece. Blow, tem chinichi, tem melha crema, se não tem blanco. Sim, sim. E costa aí, não? Está quimicamente traja dentro de laboratório ou fábrica. E costa aí, está alterar o crescimento de mata. No momento que um consumidor consumir se a fruta, a verdura, a erva aí, e costa aí, também alterar o sistema de curva. Então, como é que está lá que é com que 30? Passou bem, não sabe? Então, o que está passando? Agora, bom, nós torçamos cada ser humano tem algum célula canceroso na curva. Ora que é produto de dentro da curva, não? Está altera esse célula canceroso aí, por lo que já tem câncer. O que nós estamos fazendo? O que nós estamos fazendo é produzir nossas frutas e verduras, não? Usando completamente a parte natural, a natureza. Talvez a agricultura tenha que ficar plantamento e crio de bestia mexicana junto. Ok. Plantamento e crio de bestia mexicana junto. De com, para sombra, é parte de MERS. É MERS de cabrito, botanha, é parte de mineral, é vitamina necessário para o crescimento de planta e mata. Está como, né? Sim. Está natural. Está pensando, muito agora, antes, é grande, né, de bala, só foi chiquito, com 5, 6 anos, já me pida com o Nugu, sim. É grande, né, estava tem dois terrenos. É aí que anda a planta, é terreno aqui, então este terreno, é terreno que está com a baixa aí, passou para a planta que abatia, para mexer com a erva, e anda a abrir o cabrito de baixa. O cabrito não está com a erva, não está segura, não está com a erva, não está assim, não está com a erva. Então está guarda. Está guarda a terra. Então, no momento, quando acaba a planta aqui, vai acabar com certo coque, não, pode plantar a erva do terreno, e o cabrito também, aqui banda, guarda outro que banda também. Assim não estava também. A vovó está tendo de opinião que está por vovó de planta. Quando está assim que Joana, né? Joana não está... Está pensando, nós vamos enfocar em o que não pode. É o que pode. Então, se tinha vontade, nós vamos lograr tudo isso. Bom, me sabe. Joana não, vou pôr plástico de zim na ranta. A parte mais minha atualmente, vou pôr estar ali greenhouse. Greenhouse.
Greenhouse, nós não começamos com o nacional, não descobrimos que mundialmente o greenhouse é a melhor maneira para cultivar fruta e verdura. De com, está inserida também a parte do câmbio climático. Okay. So, câmbio climático, de repente, para pôr num país que roupiava fora normal, de repente, vento fora normal. Obisolo, de repente, escassidade de água. Sim. Obisolo. Então, o greenhouse tem para contrariar esta outra coisa. De repente, está plantando dentro da suela ou plantando riba da suela também? Também, Ana. Sim. De repente, para pôr água também, e é besta também, você sabe? Paraná, alguma coisa. Então, você pergunta, não traga greenhouse com porta assim, não? Traga com porta assim, não morre que está cera. Então, bota as coisas. Que sorte de neto você usa, quanto brilho de sol você permite dentro de um greenhouse, etc. Vamos lá? Mas, ok. Agora, eu compreendi que tinha um... Sendo bem na caminha, estou começando. Eu compreendi agora que tinha um plano de desenvolvimento de agricultura. Sim. Agora, minha pergunta está... Não se acaba, não me diz essa pergunta. Não, não se acaba. Mas que está para respeito, se acaba. Nada, nada, nada. Eu sou um pai colombiano, não, com todo respeito, eu sou de Colômbia. Mas também, não? Mas está em perto, sul também, que não também está fazendo coisas, não também está usando tecnologia, que não está sendo tecida, não também está em plano de entregar. Quando está? Sim. Para junto, aí está junto. Sim, mas também não. Ok. Sim, mas tu não tem plano de desenvolvimento. Nós perguntamos, nossas pessoas se perguntam, tá, mas você sacou um comunicado, essa lei era de extra, né? A minha é, sim. Se essa lei é extra? É, é para mim. Ah, ok, bom. Senão, bom. Só é limitado. Sim. Caminho nosso, parlamento, parlamentar, não está bem, etc. Sim. É plano de desenvolver a agricultura aí. Com que meta? Passou para desenvolver a agricultura com diferente meta. Com que meta? Essa meta é bom definir com que meta... O Ministério da Agricultura também que plano de desenvolvimento. Com que meta? Com que meta? Pessoal tem meta de para promover a parte de saúde, para participar de visas, para criar trabalho, a parte de negócio, a parte para conscientizar ela para mais plantas e também a parte de educação e formação. Ok. Com qual? Com que meta? É importante meta com a temperatura? Não, the... não. Botar aí pegar um caminho. Ok. Vamos mestre bem brua. Então, é gente que traz plano de desenvolvimento aí. Plano de desenvolvimento é quando que era local, está envolvido em plano aí. Não sei só. É gente que está envolvido em plano de agricultura aí. Não tem temor de Deus. Para sombra, primeiramente, não? Agricultura é parte da natureza. Ela vem de Deus. Então, Deus não cria agricultura para parte complemento, primeiramente. Ele cria a agricultura por parte de formação e educação de gente. Explica. Boa, quando você cria o ofício de Edim, elenca Adam com evidente. É plantamento até cá, ela mistura planta. Começa com ele, pero Adam com Eva mistura, primeiro Adam como jefe, como rei de homem, mistura, cuida o ofício. Plus cuida a besta na, e dá a besta na nome. Sim. Tá pensando agora que ele anda do outro nome. É como de Deus. Dá na nome. Então, esse item será que né, que vai promover cuido, que é o valor principal, vai promover cuido, vai promover amor e vai promover responsabilidade. Sim, estou pensando um ponto interessante que você vai... Para dar um curso nome, você tem que observar, então, a base de lo que você observar, bota do nome. Pelo menos o nome, não sei o que é, quando tem tempo que você vai. Um tinha um auto na consola com o nome. Sim. Então o auto tem que ficar aqui com o carácter de auto inicial. Então, ainda me cabe. Nós temos mais que com a combinação de nome que tem atualmente. Combinação de nome de tata, com mama, etc. Nome para definir a coisa, mas chamamos. Então, a coisa, a base de nome, ele também atua assim. Mas eu vou ver o nome na rede, nome na rede, mas investigar, porta aqui, identificação e nome e tem. Então, você pode ter um antes já, aunque eu pedi, ele não estava mais religioso, eu pedi, ele estava dando um nome de Bíblia. Daniel, Joseph, Johannes, nome assim, nome de Bíblia.
que tem eficácia em que serve a Deus. Não está compreendendo? Então, para vir bem, vir para o contigo, com os panos de planta, que de diferente forma, depende de que meta você tem. Com os animais, o aqui, não? Sim. Mas eu tenho outra pergunta. Com a situação que está agora aqui, no nosso mercado local, estão com a agricultura, que rol não pode jogar meia hora de suministro de que tipo de comida? Bom, um comitê que assim, comitê assim, é roupa e falta de nós que não queremos no local, para não silêncio, so, não está papia, não está muito quieto. É o adorado que sei? Sim. Mas o mandribe é silêncio, não para nós o aque, mas não para um rol, mas é clave, visto que aqui já um tem tomate, nós tem tomate, um tem pimentão, nós tem pimentão, um tem quico, nós tem torna. Sim. E nós podemos vender direto. Sim. Que está pendiente, o que é interessante, só vamos chegar na net e grete, que nós temos aqui na que nós podemos oferecer para nós sabe, está aqui, me põe efeito, me está preferindo agora de comprar seca nós com queiro no local, ante outra coisa que nos falta, que nós mesmos fazemos. Sim. Para pensar que nós mandamos um corte comercial para mim, ante agora eu vim back, aqui para sua botinha, com a boa na casa, para capa 36, para 60 florim para luna, se você mesmo põe um tique, manda a obra de um bocura. Está pendiente, nós estamos com a Hensley Martina.